Brazil is the second largest black nation in the world, second to Nigeria. And today, more Brazilians are identifying themselves as black or Afro-Brazilian. Africa in the City traveled to Brazil's Rio de Janeiro to find out more about the black experience today. Africa in the City. Real Africans, real stories. During the slave trade, Brazil received some 5 million slaves, and with that came African religion, which today is strongly planted in the fabric of Brazilian culture. Although the country is a melting pot of cultures, some religious leaders are still pushing for cultural tolerance. In Rio's Mangueira favela, we met Babalorixá Inave dos Santos. He's an Ifá priest in the Candomblé religion, which is a mixture of Catholicism and traditional Yoruba and West African beliefs. Quando você é iniciado Ifá, de 5 em 5 dias você tem que dar satisfação Ifá. Então hoje eu tenho que dar o bi ao batalá. O batalá, o xogué, o xofã. Eu nasci nesta comunidade, num outro lugar, que era a favela do Esqueleto. Filho de uma prostituta. Aos 8 anos de idade, eu fui raptado da mão da minha mãe, pela polícia, e fui colocado no SAM, na FUNABEM, uma instituição de menores. Então eu não fui criado na religião. As Brazil's evangelical movement gains speed, Dos Santos is often preaching religious tolerance to Pentecostal pastors who criticize the country's indigenous religions. Na Camela pela Liberdade Religiosa, o único segmento que não se faz representar já foi convidado, né? Porque a Camela a gente não convida, você participa por consciência. Eu sou um setor evangélico. Parte dos evangélicos, devido à demonização que faz da Umbanda e do Candomblé, não aceita caminhar do lado da Umbanda e do Candomblé. Então, acho que a maior demonstração que nós podemos dar no combate à intolerância é ir junto para a rua, mostrar que o diálogo... E um babalaú, além de abrir o jogo, ele é um bom conselheiro. Então, os conflitos, na verdade, da comunidade, ele é chamado a opinar, né? Conflito de família, outros conflitos, independente dele abrir o oráculo. Mas eu não sou muito chegada a muita consulta popular, né? Porque eu tento fazer a minha missão não só fazendo um rito religioso, mas fazendo meu ativismo social e político na sociedade no país. Porque isso também é o papel dos babalôs da Nigéria. Né? Ele é um orientador também político do seu povo. Dos Santos credits his religion for the advancements in his life and for learning of his family's whereabouts. Aí vou descobrir toda a minha família na Bahia como polícia. Minha mãe foi assassinada pela polícia. On the other side of the city in Rio's upscale Lagoa neighborhood, an Afro-Brazilian community known as Quilombolas is in the middle of a land dispute with the courts. Quilombolas were once tucked away in the jungle during colonization by rebellious runaway slaves. Today, their descendants are fighting to own the land, which they say is their inheritance. 72-year-old Luis Pinto has become a prominent voice in the fight for Quilombos land rights. He says their situation in Brazil is pure racism. Como? Como existe? Claro que existe. É uma coisa, para mim, então, que moro na Zona Sul, numa área nobre, onde os endinheirados, a elite acha que foi feita para ela, que deve mais ou menos fazer um juízo do que nós passamos aqui. No momento agora, nós estamos impedidos judicialmente de fazer qualquer manifestação cultural, ou seja, a parte religiosa nós não podemos praticar, a roda de samba nós não podemos praticar, nossa feijoada nós não podemos praticar. Pô, você acha que isso é o quê? Isso é... Claro que é racismo. Claro, eu às vezes eu estou ali embaixo limpando o meu carro, me chama uma pessoa e fala, ah, eu gostaria de falar com o teu patrão. Quer dizer... Música.
Quilombos once used capoeira, the famous martial arts, and other African-derived cultural expressions to fight against their colonizers, who were then attempting to advance on the Quilombos' territory and return them to slavery. Centuries later, Pinto and his family goes outside of their quilombolas to participate in these cultural activities. Eu não falei para você que tem um desembargador que mora aqui, que é arqui-inimigo nosso. Ele é que entrou com essa ação contra a gente. Apesar dela ser inconstitucional, porque a manifestação cultural para quilombo, ela é liberada, né? Ela é liberada constitucionalmente. Mas eles conseguem tudo. Eles é que são dono da justiça. O maior inimigo que o negro tem aqui dentro do nosso país é o judiciário. According to experts, the effects of slavery are still very much present in Brazilian society, with extreme racial and socioeconomic inequalities. Today, blacks are at a disadvantage, and many say it all boils down to racism. During Brazil's recent presidential elections, an Afro-Brazilian woman, Marina Silva, rose as a strong candidate. Born in the Amazon to poor parents, she became the favorite in slums and the favelas. The media buzzed with the news of Silva's popularity. But she didn't make it through the first round, and it wasn't a shock to some. Tem, a Marina Silva era da raça negra e a mulher. E é nortista. Então esse anátema, né, já é o suficiente para dizer por que ela não ganhou. Entendeu? Não tinha nenhuma dúvida quanto a... Pinto aided his family in securing 75,000 square feet of land, but the fight, he says, for them and many other quilombos is not over. O governo federal, ele nos oficializou 7 mil metros quadrados de terra. Mas nós temos aqui um universo de 24 mil metros. Não tem volta dentro desses 7 mil. Agora o restante que está para ser julgado a gente não sabe, né? Porque a justiça, volta a lhe dizer, o maior inimigo que existe do povo negro nesse país é a justiça. A justiça é muito elitista nesse país, no Brasil. Many Afro-Brazilians express these same sentiments, and although Babalorixá dos Santos had a tragic past with authorities, today he represents Brazilians in forging better relationships with the law. We are various religion leaders. Mm-hmm. We come together to give counselors, okay, and help for the police and their families. Okay. As so many sectors are attempting to break the cycle of cultural, religious, and racial discrimination. But in Brazil, there is still a long way to go. Africa in the City. Real Africans, real stories.